O Barretos Country Thermas Park tem uma nova atração. É um ice bar que chega até 20 graus negativos, todo feito de gelo e que segue todo o modelo do parque, uma decoração toda country. E nós estivemos lá com convidados de todo o Brasil, imprensa de todo o Brasil, para uma recepção super agradável. Você acompanha comigo. Segundo dia de festa aqui no Barretos Country, em comemoração aos 20 anos do Grupo GR. E hoje, uma noite especial, nós estamos inaugurando oficialmente o Ice Bar do Barretos Country, que é uma loucura, né? Todo mundo tá amando, é uma coisa assim, diferente para a região, né? Sair do calorzão para vir congelar. Com certeza, Malu. É um prazer receber vocês aqui e mostrar essa novidade. Barretos vai de 40 graus a menos 20. Então aqui agrada todo mundo, quem gosta do calor, quem gosta do frio, tem atração para todo mundo. Bom, e vocês estão inovando, eu posso dizer, inovando bastante, né? Porque estão fazendo coisas que não tinha na região ainda e que agrega valor ao parque, porque a pessoa vem e já tem um monte de coisa para fazer só aqui dentro, né? A ideia é essa, a ideia nossa é inovar cada vez mais nos atrativos do Barretos Country, né? Do complexo Barretos Country. Para quê? Para que a gente traga o turista da nossa região e das outras regiões mais longe, para que ele fique o maior tempo possível em Barretos e consiga conhecer todos os atrativos que nós temos dentro do parque e na cidade também. Bom, vamos contar para o meu pessoal, então, como é que é esse bar gelado? Bom, o Ice Bar Barretos Country é um bar gelado, né? Onde você vai entrar nele. Primeiro tem essa sala aqui, onde você vai se ambientar, temperatura negativa, né? Vestir as roupas adequadas, né? Fica aqui durante 5 minutos. Aí depois a gente entra no Ice Bar, que logo mais nós vamos estar todos lá dentro. A temperatura lá chega até menos 20 graus, tá? E aí lá é todo feito de gelo, as paredes são todas de gelo, o balcão do bar é feito de gelo, os móveis são feitos de gelo, os copos são feitos de gelo, e aí as pessoas ficam lá comemorando, se ambientando, confraternizando com toda a família, os amigos. Bom, e o bar gelado está dentro do parque, né? O bar gelado está dentro do Barretos Country Thermas Park, é uma das atrações. Nós temos várias atrações, mais de 20 atrações no parque aquático. Além das piscinas, dos toboáguas, tem várias atrações, bares, e o Ice Bar é uma delas, né? E além da tirolesa que nós temos, do arborismo e de um monte de outras atrações. Bom, importante frisar que você pode vir passar o dia, mas você pode também se hospedar, né? Sim, então nós temos todo o completo, né? Hotelaria, o parque aquático, todos os bares e restaurantes e a parte de eventos também. Então a pessoa pode vir e curtir toda essa infraestrutura que nós temos aqui. E o GR Group completou 20 anos e hoje é o segundo dia de festa e está inaugurando hoje o Ice Bar Barretos Country, que é um bar de gelo inédito na região. Eu estou ao lado do Felipe Rezende, é inédito aqui na região, é um brinquedo a mais, digamos assim, que veio para fortificar ainda mais o parque, né? Exatamente, Malu. Nós pensamos que nós temos um parque com água termal, uhum, e vários brinquedos radicais, piscina de onda, fazendinha, então nós pensamos numa nova atração para fomentar ainda mais público, uma atração diferente. Como nós temos empreendimento em Gramado e Barretos, é uma cidade que faz muito calor, nós pensamos em trazer uma atração que remetesse ao frio, algo diferente do que as pessoas já têm a oportunidade de usufruir do parque. E foi com esse entendimento que nós trouxemos essa nova atração para cá. Então é um bar de gelo, é como se fosse uma câmara fria, né? E nós tematizamos ela toda por dentro. Tudo country. Então tem esculturas de gelo, tem bota, tem ferradura. A gente fabrica copos de gelo, as pessoas podem tomar o bebida destilado. Tem tipo uma baladinha lá com som muito bacana, com iluminação. E na saída tem uma receita de chocolate de Gramado, que é para dar uma esquentada depois que ele sai. Então sai a 30 graus Celsius no parque, aproveita, entra até menos 20 graus Celsius dentro do Ice Bar. Nós comemoramos aí os 20 anos do grupo, mas você é diretor de entretenimento, alguma coisa na cartola para me contar que vem vindo aí depois disso? Mas algum projeto? Estamos com um projeto, provavelmente dentro desse ano vamos estar lançando um projeto fora do Brasil, que nós estamos fazendo um estudo de viabilidade e tudo mais, trabalhando muito para fomentar a expansão do parque, né? O ano que vem entregamos uma nova torre aqui em Barretos,
Então vamos chegar a 250 apartamentos aqui em Barretos. Temos trabalhando muito também o turismo de negócio, o nosso centro de eventos. Então, fomentado o destino turístico, não só de Barretos, mas também de Olímpia, porque a venda do fracionado, as pessoas ficam uma semana, e uma semana é muito tempo para um destino só. Então a gente está tentando fomentar aqui no Noroeste Paulista, Barretos, Olímpia, Parque do Pião, talvez até alguma coisa de pesca e turismo náutico em fronteira, né, na represa. Então, todas essas atrações, tudo para fomentar o turismo da região, para trazer mais alegria para as famílias, para os nossos clientes, maior retorno também para quem investe conosco. Bom sucesso. Obrigado, Malu. Um grande abraço.